na esperança de um mundo melhor. É que sou seareiro do bem, semeando com o Mestre Jesus, semente de paz e de luz. Pois na certeza, Senhor, de que estás junto a mim, e de cultivar as flores deste teu jardim. Na certeza, Senhor, de que estás junto a mim, e de cultivar as flores deste teu jardim. Te conclama, irmão, de última hora é agora, a ser mais um dos trabalhadores de Jesus. Este templo de amor e de paz, que ao despertar de um novo homem nos induz. Este templo de amor. Zé Marco da Laje, como a melhor fábrica de laje do Jardim Esperança. Rua Ernesto de Melo, número 80, Rua da Max Bom. 3 de abril de 1923. 3 de abril de 2019. Centro Espírita Trabalhadores de Jesus. 96 anos de fundação. Parabéns, CTJ. Parabéns, Trabalhadores de Jesus. No dia 3 de abril de 1923, na cidade de Cabo Frio, Joaquim Carvalho de Santana, Antônio de Oliveira Gama, José Cupertino Santana, Pedro Guedes Alconforado e José Moreira de Loyola reuniram-se numa casa que, segundo contam, apresentava-se em mau estado e conduziram assim a primeira reunião espírita. Estava então fundado o Centro Espírita Trabalhadores de Jesus e a luta estava só começando. Este templo de amor e de paz, que ao despertar de um novo homem nos induz. Te conclama, irmão, de última hora, a ingressar nesta seara de luz. Te conclama, irmão, de última hora é agora, a ser mais um dos trabalhadores de Jesus. Você anda procurando óculos de qualidade, estilo e preço baixo? A loja certa para você chegou em Cabo Frio. Óticas Triunfo. Venha conhecer os melhores produtos do mercado. Preços imbatíveis e um atendimento nota 10. Agende seu exame de vista com a gente. Pagamento facilitado. Óticas Triunfo. Veja o melhor. Boa noite, meus queridos amigos, mais uma vez com o nosso programa Espiritismo em Foco. E hoje, primeiro programa de maio de 2019, e nós temos a alegria de receber mais uma vez aqui meu querido amigo Marcelo Turra, do Centro Espírita Trabalhador Jesus, um amigo, um irmão, um companheiro de muitos e muitos anos. Nessa vida, né? Fora as outras, né, Marcelo? Nessa vida são mais de 20 anos. E é um prazer ter meu querido amigo mais uma vez aqui. Você vê como é que o nosso querido Marcelo é tão querido que até o Marcos hoje ressuscitou e apareceu no programa hoje. Isso é homenagem ao meu querido Marcelo Turra. E aos nossos amigos, daqui a pouco também já vão estar aqui assistindo o nosso programa aqui pelo Facebook. E o tema que o Marcelo trouxe para todos nós hoje é refletindo sobre a caridade com os criminosos.
Eu quero entender isso aí, tá, Marcelo? Será que nós devemos ser caridosos? Será que nós temos que ser daquele do olho por olho, dente por dente? Temos que, né? Será que é assim que nós devemos agir para com os criminosos? E a doutrina espírita, graças a Deus, né, nos fala muito sobre isso. Ah, se não fosse a reencarnação, né, Marcelo? Semana que vem nós vamos receber aqui minha querida amiga Cláudia Alcântara, lá do Leão Denis, também da Amelagos. E ela vai falar sobre injúria e violência. Então, semana que vem, Cláudia Alcântara, do Centro Espírita Leão Denis, da Amelagos, psicóloga, e vem falar para a gente sobre injúria e violência. Vamos falar das palestras que vão acontecer esta semana? No Celeiros do Bem, quinta-feira agora às 8 horas, Fernanda Dias. Você conhece, Marcelo, essa moça? Muito O tema dela é a questão de Pôncio Pilatos. Então, a Fernanda, quinta-feira no Celeiros do Bem. Na Casa René Peça, hoje, daqui a pouco, às 8 horas da noite, minha querida amiga Kátia Guzmão, lá do Amor e Caridade, falando sobre atitudes renovadas. No Amor e Caridade, dia 10, que é sexta-feira, agora às 8 horas, a parábola da ovelha perdida, com meu querido amigo Sérgio Menezes, que é lá do Amor e Caridade, no dia 12, domingo, 10 horas da manhã, o que fizestes com o evangelho que te dei? Com a minha querida amiga Grace Azambuja, lá da Casa René Peça. E dia 13, segunda-feira que vem, às 17 horas, oração, recurso espiritual inimaginável, inigualável, realmente, né, oração, com a minha querida amiga Sônia Rolim, lá do Amor e Caridade. No Trabalhador de Jesus, quarta-feira agora, às 8 horas, dia 8, Marcele Félix, lá do Trabalhador de Jesus, falando sobre falsos profetas da erraticidade. E domingo, às 18 horas, Rosimere Estevam, lá do Trabalhador de Jesus, se os teus olhos forem bons. Teus olhos são bons, Marcos? São? São mesmo? Espero. E seus olhos também são bons, Marcelo? Tem horas que eu acho que eles são muito bons, não, porque eles precisam aprender a olhar melhor. É verdade. Então, nós vamos fazer então um apoio cultural agora rapidinho e voltamos já já. A esperança de um mundo melhor é que sou seareiro do bem, semeando com o Mestre Jesus semente de paz e de luz, pois na certeza, Senhor, de que estás junto a mim, e de cultivar as flores deste teu jardim. Na certeza, Senhor, de que estás junto a mim, e de cultivar as flores deste teu jardim. Te conclama, irmão, de última hora é agora, a ser mais um dos trabalhadores de Jesus. Este templo de amor de paz, que ao despertar de um novo homem nos induz, este tempo de amor. Zé Marco da Laje, como a melhor fábrica de laje do Jardim Esperança. Rua Ernesto de Melo, número 80, Rua da Max Bom. 13 de abril de 1923. 13 de abril de 2019. Centro Espírita Trabalhadores de Jesus, 96 anos de fundação. Parabéns, CTJ.
Parabéns, trabalhadores de Jesus. No dia 3 de abril de 1923, na cidade de Cabo Frio, Joaquim Carvalho de Santana, Antônio de Oliveira Gama, José Cupertino Santana, Pedro Guedes Alconforado e José Moreira de Loyola reuniram-se numa casa que, segundo contam, apresentava-se em mau estado e conduziram, assim, a primeira reunião espírita. Estava então fundado o Centro Espírita Trabalhadores de Jesus. E a luta estava só começando. Este templo de amor e de paz, que ao despertar de um novo homem nos induz, te conclama, irmão, de última hora, a ingressar nesta seara de luz. Te conclama, irmão, de última hora, é agora, a ser mais um dos trabalhadores de Jesus. Você anda procurando óculos de qualidade, estilo e preço baixo? A loja certa para você chegou em Cabo Frio. Óticas Triunfo. Venha conhecer os melhores produtos do mercado. Preços imbatíveis e um atendimento nota 10. Agende seu exame de vista com a gente. Pagamento facilitado. Óticas Triunfo. Veja o melhor da vida. Voltamos do nosso apoio cultural, então nós vamos pedir agora, meu querido amigo Marcelo, que faça uma oração para todos nós, para que nós possamos sentir a presença dos amigos espirituais, que são, né, responsáveis pelo nosso programa, para que eles possam nos intuir, nos envolver, que a gente possa fazer um programa que possa tirar o máximo de dúvidas das pessoas. E caso você tenha dúvida, nosso telefone até aqui é só mandar um WhatsApp, 999-69-1632. E também pelo Facebook, quem quiser mandar uma pergunta para o meu querido amigo Marcelo, pode mandar que ele responde todas, não deixa passar uma, né, meu amigo? Então vamos lá, vamos fazer oração junto com o Marcelo. Nós vamos fechar os nossos olhos, esvaziar a mente, agradecer a Jesus essa oportunidade maravilhosa em que ele nos oferece a chance de reunirmos mais uma vez para refletirmos sobre as considerações que o Espiritismo nos envia a fim de nos auxiliar na caminhada da vida. Nesta hora, Jesus, onde aqui nos achamos, reunidos aos nossos companheiros encarnados e desencarnados, e mais ainda, Senhor, nesta hora em que nós chegamos a diversos lares, a diversos lugares, a diversas áreas, passos, computadores, celulares, que nós chegamos nas vidas das pessoas que estão carregando as suas angústias, principalmente angústias ligadas ao assunto que nós vamos abordar hoje, a criminalidade, a violência, o perdão e a caridade. Nós queremos te pedir, nós queremos rogar-te, Senhor, abençoar-nos nesta hora, nesta noite, abraçar aos nossos irmãos encarnados e desencarnados, mas ainda, Senhor, que nós possamos chegar de forma honesta, honrando o que os Espíritos nos falaram na obra de Allan Kardec, de forma honesta aos nossos irmãos desencarnados, Senhor, que de alguma sorte viveram a criminalidade ou foram alvo dela, que nós possamos fazer um programa bom, honesto e útil.
Que o Senhor nos guarde e nos abençoe hoje e sempre. Que assim seja. Meu querido amigo, então vamos começar a falar sobre esse tema. Vamos refletir, né? Como você sugeriu, o tema é sobre os criminosos. Aí eu pergunto a você, né? Essas duas palavras, né? Tem sentido diferente, caridade e criminoso, não é isso? Então eu gostaria que você começasse o programa falando sobre um pouco sobre essas palavras, falando sobre caridade. O que você quer fazer com o que você fala em criminosos, caridade, qual a relação, qual a correlação? O que você pensa nesse tema hoje para a gente? Renato, em primeiro lugar, eu fico muito feliz em retornar aqui, em ver o Marcos, firme e forte, ver você, em estar certo que nós temos diversos amigos encarnados e desencarnados que nos assistem nessa hora. Há determinados assuntos que nós fazemos a discussão na instituição espírita e que são determinados assuntos que tiram a gente de um local de conforto. Quando você fala sobre amar os seus, quando você fala sobre ser justo com os justos, quando você fala em amar os que te amam, você fala num processo de reciprocidade na oferta. Nós, na Casa Espírita, o Espiritismo, a literatura espírita, ela funciona muito como um elemento que nos tira do conforto quando nos invoca a pensar sobre o paradoxo daquele que faz o mal e do amor para o que faz o mal. É sempre gerando em nós um desconforto e nos fazendo ir um bocadinho além. A doutrina espírita, ela existe na nossa vida para nos tirar do lugar comum e nos instigar, nos estimular a ir além dos nossos limites habituais, a ir além das nossas limitações, a ir além dos nossos conceitos, da nossa educação de base, daquilo que nós ouvimos muitas vezes na casa da gente. Então, quando hoje nós resolvemos refletir sobre a caridade com o criminoso, nós resolvemos que é preciso, segundo aquilo que Allan Kardec já falou em diversos momentos, que indagou os espíritos em diversos instantes, nós estamos aqui para mexer com o nosso conforto de sermos chamados para refletir sobre a caridade e o crime. Então, a palavra que abre a caridade, ela precisa ser refletida, o que ela seria. Allan Kardec, em o Livro dos Espíritos, na questão 886, ele vai perguntar ao mundo invisível qual o verdadeiro sentido da palavra caridade segundo o que Jesus acreditava. Ou seja, é uma palavra que nós falamos muito, é uma palavra que nos instiga muito, é uma palavra que está na boca do homem de bem, a caridade. E aí ele indaga isso, o que seria a caridade segundo aquilo que Jesus falava? Na pergunta 886, em Livro dos Espíritos, a resposta vem a ser o seguinte, eles vão usar três respostas que vão dar a forma à caridade. Benevolência para com todos, indulgência para com as imperfeições dos outros e perdão das ofensas. Então, segundo o mundo invisível, a caridade, uma palavra única, ela tem na sua composição três outras palavras que dão formas a ela: a benevolência, a indulgência e o perdão. E isso está extremamente relacionado com a nossa necessidade de promover ao criminoso, de promover ao equivocado a benevolência, a indulgência e o perdão. Então, o nosso objetivo hoje aqui é nós sairmos um pouco da zona de conforto, pensarmos sobre benevolência, indulgência e perdão, dando forma à caridade, e refletirmos sobre o uso disso com o criminoso. Obviamente, sem tirar deste que cometeu
O equívoco, a responsabilidade, a demanda e a necessidade de responder pelo seu equívoco, né? Marcelo, você falou sobre a caridade. E o criminoso? O que a doutrina espírita fala do criminoso? Marcos, Chico Xavier, num livro seu, que essa semana até fizemos uma citação em rede social sobre esse livro, Chico Xavier, A Sombra do Abacateiro, na verdade, não é nenhum livro de Chico Xavier, é uma compilação de Carlos Baccelli sobre experiências que ele teve à sombra lá do abacateiro. Ele vai dizer, o Carlos Baccelli, que o criminoso é o homem de bem que foi descoberto. Enquanto os nossos equívocos não aparecem, nós somos homens bons. Enquanto os nossos erros não surgem, nós somos homens bons. Diariamente, nós nos vemos chocados com o surgimento de pessoas que nós acreditávamos estar acima da possibilidade de equívocos, de erros, e que, de repente, essas pessoas se desenham nos nossos olhares como um criminoso. Então, você vai descobrir que um médico, muitas vezes, a justiça faz, pós uma denúncia, se converte em um criminoso. E você acreditava que aquele indivíduo, antes, era só um homem que salvava vidas. Você vai descobrir que um professor que tem a santa função de educar, quando sofre a denúncia de um abuso de um aluno, é, se converte em um criminoso. Você vai descobrir que tem religiosos com a sagrada função de instigar e de estimular os homens a aprofundar a sua relação com o divino, que quando sofre uma denúncia e surge, eles passam a assumir a sua personalidade ligada ao crime e ao equívoco. Então, Emmanuel nos diz que o criminoso é o homem de bem, o homem normal, que em determinada hora foi descoberto. E, obviamente, o criminoso é um indivíduo que guarda em si, por questões diversas, adquiridas nesta ou em outras vidas, marcas de caráter frágil e duvidoso, que os vem instigando a persistir na geração e na realização de atos infelizes. E aí, nessas questões iniciais, nós vamos descobrir o quanto o Espiritismo nos empurra contra a parede. Ele nos diz o seguinte: há pessoas que geram o mal, que cometem o mal, que se enquadram no perfil do mal, mas é justamente para estas pessoas que você precisa levar o bem. Conversávamos hoje, antes de virmos para cá, na reunião mediúnica da nossa casa, os Trabalhadores de Jesus, foi lido a página Paciência, de um espírito amigo, do Evangelho segundo o Espiritismo, e no final nós fomos refletir e dissemos assim: você só precisa usar a virtude diante do mal. A virtude só tem função diante do mal. Porque você só se torna virtuoso quando, diante do equívoco e do mal, você não perde aquilo que está. Então, a paciência é a virtude que você adquire, que você constrói, para que você exerça ela nos instantes que toda a vida vai te chamar à impaciência. Então, veja que a virtude só surge como verdade consolidada quando um mal e um equívoco é apresentado a você e você é chamado a isso. Então, hoje aqui, falar sobre a caridade e falar sobre o criminoso é falar sobre situações distintas, mas que se necessitam para a solução das questões. É verdade. Senão, nós não chegaremos em situação de resolução alguma. Marcelo, somos reencarnacionistas. Sabemos que estamos num processo de evolução, de crescimento espiritual. Necessariamente, nós, em outras vidas, fomos criminosos? Olha, o que os Espíritos nos falam, em O Livro dos Espíritos, não me lembro a pergunta, é que o espírito não retrograda, ou seja, o espírito não dá marcha ré naquilo que é uma edificação, uma consolidação de evolução sua.
Então, obviamente, quando a gente se enxerga hoje, nós somos, obviamente, melhores do que fomos ontem. Né? Agora, você consegue identificar o crime dentro de você? E quando eu digo crime, eu digo a propensão a ele. Quando você se enxerga na fragilidade da sua alma, suscetível a influências mentais obsessivas que instigam em você o crime. Quando uma pessoa abusa sexualmente de outra pessoa, é preciso que aquilo, que aquela propensão para o abusador exista nele. Sim, nós podemos dizer, podemos afirmar que diante daquela propensão pessoal, o mundo invisível, os espíritos inferiores, vão manipular aquela sua propensão num momento de fragilidade, num momento de uso de algum entorpecente, de algum etílico, que venha tirar de você a possibilidade de questionar esse envolvimento obsessivo. Mas, assim, quando a gente olha para o homem e olha, inclusive, para o tipo de mundo que nós vivemos, um mundo de provas e expiações, é preciso que nós digamos aos companheiros que nós, muitas vezes, somos represas de equívocos. Está tudo represado ali. E a religião está nos ajudando a passar por esse represamento, a solucionar. Eu acredito que existe uma Mariana, existe um Brumadinho dentro de cada um de nós. Há pessoas que resolvem, na sua questão espiritual, dizer que já há uma contenção e que eu não preciso olhar para aquela contenção. E aí utilizam religião como contenção, utilizam práticas do bem como uma contenção, mas não resolve os resíduos internos que tem ali dentro. Determinada hora, você que está voltado para o bem, você que está lançado para o bem, ou você que não faz mal nenhum a ninguém, de uma hora para outra, começa a fazer o mal, porque já existia dentro de você um elemento que você não olhava, ou que se olhava não dava grande importância, e aquilo vem. É por essas e outras que Jesus fala no seu evangelho, vigia e ora, e ele diz, vigia e ora para o resto da tua existência, essa encarnação e todas as outras, para que você possa resolver a criminalidade que tem dentro de você. Na verdade, nós temos uma preocupação enorme em solucionar a criminalidade fora, mas se nós não solucionarmos a criminalidade interna, com certeza, a propensão ao golpe, a propensão à traição, a propensão para o desvio, a propensão para a falácia, para a calúnia, para diversos elementos, a fofoca, tudo isso vem. Aí você fala assim, meu Deus, eu não sabia que você era capaz de fazer isso. Às vezes o cara fala, nem eu sabia que era capaz. Ou talvez nem eu olhava para essa possibilidade que existia em mim, né? É verdade. Eu gostaria de falar com as pessoas, com os amigos que nos veem, que esse programa hoje, agora que vocês estão assistindo, já ao vivo aqui pela Jovem TV, até às 19h30, às 21 horas ele será repassado, ou será reprisado, ou pela TV Regeneração. Quem não assistir, pode assistir lá, avisar as pessoas, 9 horas, lá no site da TV Regeneração. Entra em www.tvregeneracao.org.br e você vai assistir o programa de hoje, ainda hoje às 9 horas da noite. Agradecer meu amigo Valnei, Roberto Negrão, que nos ajudaram aí a colocar, né, esse programa, nosso programa, na TV Regeneração também, lá do Centro Espírita Leon Denis. Um abraço, meus amigos. E então, agora, aqui na Jovem TV, até às 19h30 e 9 horas da noite, 21 horas, esse programa vai repassar lá na TV Regeneração. Tá ok? Então, estão todos convidados, para os amigos que não assistiram, vocês avisem para entrar no site da TV Regeneração. Tá ok? Marcelo, me diz uma coisa. Os criminosos, eles estão evoluindo, como cada um de nós. Então, a gente tem que pensar sempre naquilo que você falou, né? No BIP, né? Benevolência, indulgência e perdão. Aí, a gente pensou nisso em relação a eles. Quer dizer que a gente tem que
esquecer o que, que ele fez, de errado, tem que relevar os erros dele, está tudo bem, bater nas costas dele. Não, meu filho, você está bem, está perdoado, pode continuar a sua vida fazendo as suas bobagens aí, que eu te perdoo. É assim que a gente tem que agir? O Renato, isso é muito... A gente, hoje a gente está vivendo um momento muito difícil, né? Porque a gente percebe nitidamente uma deturpação, um sofisma da verdade. É, né? Isso aí. Então, assim, você apanha a verdade. Então, quando você fala algo, a pessoa pega aquilo, subverte, reverte aquilo que você falou, diz que aquilo não é bem assim. Bem, em primeiro lugar, exercer a benevolência, a indulgência e a caridade, né? A benevolência, a indulgência e o perdão, nós precisamos, assim, refletir um pouco sobre as palavras. Benevolência, a primeira das palavras, é ter bom ânimo com alguém. Quando você exerce benevolência com um criminoso, você está dizendo que, apesar daquele equívoco, ele não tirou de você o bom ânimo de que aquele homem possa ser uma pessoa melhor. Então, o benevolente com o criminoso é aquele que, em primeiro lugar, ele acredita na possível recuperação daquele indivíduo. Isso é o primeiro aspecto ligado à benevolência. É o bom ânimo para com aquela pessoa. Porque a gente observa que não é pegar o criminoso, abrir uma cela, que na verdade não é uma cela, é uma jaula, jogarmos ele ali dentro, alijarmos ele da convivência social, tirarmos ele, porque ele não merece estar nunca mais aqui. Então, o primeiro elemento para com o criminoso de benevolência é nós acreditarmos na possibilidade de remissão dele. De se recuperar. O segundo elemento que nós falamos sobre a indulgência é nós nos predispormos para entender, por mais equivocado que seja, os seus erros. É uma predisposição para ouvir a origem daqueles problemas. Não só eu acredito na sua redenção, como eu estou predisposto para um processo de indulgência a ouvir você, a te ajudar a não repetir, a não replicar e a não reinserir-se naquele erro. E o terceiro elemento, o perdão muito mais ao que você oferece ao outro, o perdão é algo que você oferece a você mesmo. O primeiro elemento quando se fala sobre o perdão é não levar sobre mim o peso do crime do outro em relação a mim. Porque há pessoas que passam toda uma existência esperando que o outro lhe peça perdão, quando o próprio indivíduo não se dá o perdão de ter que carregar aquilo que está sobre ele. Então, quando a gente fala sobre o BIP, a benevolência, a indulgência e o perdão para com o outro, definitivamente nós estamos falando em esquecer ou fingir que nada aconteceu. Até porque nós estamos numa sociedade que aplica sobre o outro uma legislação que vai impor ao outro, conforme for a gama do seu crime, uma punição e um ajuste. Porém, é imprescindível que o outro não seja, diante dos nossos olhos, um elemento não recuperável. Que o outro não seja, diante dos nossos olhos, um elemento que não merece mais um momento de recuperação. E as pessoas falam muito assim, mas isso daí já tem uma passagem, tem duas passagens, já me xingou uma vez, já me xingou duas vezes, já me xingou a terceira vez, não vai ter mais jeito. Aí você se lembra do Mestre Jesus, quando ele disse quantas vezes devemos perdoar, até sete vezes? Ele diz, em verdade, até 70 vezes, sete vezes. Então, aí, 7 vezes 7, 49, são 490 vezes. Então, as pessoas, em determinado instante, se elas tiverem alguém que acredite nelas, que esteja disposto a ouvir a fonte da origem da sua problemática e que faça dentro de si um trabalho para superar a questão, nós começamos a promover uma redenção, a auxiliar no mecanismo de redenção. Então, definitivamente, nós usamos a caridade como pano de fundo ou cortina para acobertar o direito das pessoas cometerem equívocos em relação a nós, equívocos em relação à sociedade, e não serem repreendidos por esses equívocos.
Porque senão nós imputaríamos à sociedade o caos e a desordem. Verdade. Se nós tivermos sempre alguém que passa na nossa porta e faz um escândalo, faz um grito, dá um escândalo, te ameaça, e alguém fica assim, olha, olha a caridade espírita. A pessoa no dia seguinte passa lá, te faz um escândalo, xinga, e vai gerando, vai fomentando na vizinhança um desconforto. Alguma coisa tem que dizer, não, peraí. Eu preciso saber o que está levando você a fazer isso. E você precisa ter ciência que o que você está realizando vai imputar a você um delito e, consequentemente, vai imputar a você uma reação a esse delito. Nós ficamos muito assim, hoje em dia, sempre que alguém faz algo que a gente critica, alguém diz assim, olha a crítica. Olha a caridade com o outro. Você precisa orar. Em primeiro lugar, nós temos que separar determinados elementos. O criminoso que comete um delito em relação a você é uma coisa. O criminoso que comete um delito social é outra coisa. Né? Então, assim, você não pode. Você pode até relevar o cara que você vendeu, o cara que você fez a obturação dele, e ele não te pagou. Você pode até resolver isso. Tudo bem, ó. Eu resolvi que eu vou oferecer essa obturação, que é um processo meu. Agora, você não pode relevar o cara que tem uma clínica odontológica pública, que atende a 200 pacientes por dia. Ele é o chefe dessa clínica e ali ele não está fazendo o serviço que deveria ser feito, ele não está usando o material para o qual ele recebeu, ele não está usando os recursos que o poder público lhe ofereceu. E quando você vai e faz uma crítica a essa pessoa, você aí o cara, olha, você tem que ter caridade. Há uma diferença quando o cara comete um crime com você e há uma diferença quando o elemento comete um crime com a sociedade. Uma coisa que expande. Yeah. Estamos vivendo hoje dias complexos com relação a todo um elemento social, político, e vez por outras alguém faz uma crítica a uma gestão, faz uma crítica a um determinado político ou um determinado poder executivo, legislativo, judiciário, e alguém invoca, olha a caridade. Não, olha só, você elege um deputado que ele vai representar uma região com milhares de pessoas. Então, se você não tem o direito de fiscalizar aquele indivíduo que pode estar cometendo um delito e um equívoco que vai reverberar em todo um público X, você não só não está sendo caridoso, como está sendo omisso. Você precisa usar para com este indivíduo o BIP, acreditar na sua redenção pela benevolência, oferecer a indulgência de promover o auxílio, trabalhar o perdão. Você precisa alertar aquele indivíduo que aquela prática que ele está tendo atinge aquilo que ele nem vê. É verdade. Porque atinge um público que ele não vê. É a verba que não chega, é o recurso que não sai. Então, veja bem, nós não podemos usar a caridade, a benevolência, a indulgência e o perdão como elementos que amordassem a crítica real, sincera e positiva ao equívoco que nós assistimos ao nosso lado. É verdade. Senão fica complexo. Aí você vai virar refém de uma máxima e o sofisma vai matar qualquer possibilidade de remissão da situação que você está vivendo. É verdade. Marcelo, PIP, benevolência, indulgência e perdão. Isso é muito bacana, a gente aplicar o PIP quando quem sofre é o outro. Como é que eu vou aplicar o BIP em mim quando aquele criminoso me atinge ou atinge uma pessoa da minha família? Olha, muito simples. Isso é a coisa mais simples do mundo. O mal não erra de endereço. Ninguém sofre aquilo que não merece. Verdade. A gente começa a dizer assim, porque Deus... Falamos ontem, estivemos em Macaé, no Grupo Espírita Pedro... uma casa muito amiga, se tiver alguém do Grupo Pedro nos assistindo, e fomos falar sobre resignação e indiferença. E ali a gente fica falando assim, meu Deus, mas a dor, a dor. Em primeiro lugar, as pessoas não querem sofrer.
Mas elas não vivem de maneira a não buscar para si a dor. E aí nós falamos ontem que a dor tem sempre o endereço certo. Que nós sempre estamos sofrendo algo segundo nossa necessidade ou segundo nosso merecimento. Diante de um equívoco que a gente sofra em relação ao mal que alguém nos faça, o primeiro elemento que você vai ter que trabalhar é a benevolência de dizer que poderia ser o contrário. Ao invés daquela pessoa estar lhe fazendo, você está fazendo para aquela pessoa. Então, a gente tem que estar sempre tentando usar a empatia e procurar, no processo de indulgência, reconhecer o que motivou o indivíduo a fazer aquilo. Às vezes, as motivações para nós são muito simples, mas que têm origens muito, muito profundas, numa má educação, numa falta de amor, numa falta de benevolência na infância, de indulgência na infância, de perdão na infância, que forjou aquele indivíduo que está entrando na sua vida hoje e que chega na sua vida hoje, muitas vezes cometendo um crime, esperando justamente que você faça alguma coisa para frear aquilo, ajudá-lo na remissão. Nós temos casos e mais casos dos mais diversos de mães que perderam seus filhos assassinados por criminosos e que depois foram ajudar a remissão desses criminosos. E perdoou. E perdoaram esses criminosos. É verdade. Foram voltar lá para ser casos e mais casos de pessoas que se transformaram e se converteram em elementos de transformação para outrem quando foram experimentar essas práticas, essas vivências, né? É verdade. Então, olho por olho, dente por dente. Nem pensar. Nem pensar. Olha, o Gandhi, sobre o dente por dente, olho por olho, ele diz o seguinte: é utilizando a máxima de olho por olho que o mundo inteiro está ficando cego. Quando você vai lançando o olho por olho, você vai furando um olho do outro. Daqui a pouquinho, não é só um olho do outro que estou furando. Está todo mundo cego. É o seu também, a cegueira vai sendo feita. Então, assim, é complexo. E é por isso que nós não vamos resolver essa questão hoje, não vamos mudar os nossos conceitos de que bandido bom é bandido morto, como muita gente acredita, como muitos espíritas acreditam, que estão nos assistindo, que o bom bandido é o morto, é aquele que é alijado, que é preso, que é lançado numa ilha, que é preso numa cela, que está retido ali. Até porque nós somos reencarnações, como você lembrou inicialmente, e eles vão morrer, mas eles vão voltar. E eles vão voltar com ódio amplificado, porque lhes faltou o bip, que a gente vai falar agora. A benevolência, a indulgência e o perdão. Então, vai havendo um ciclo vicioso de dor e de criminalidade, de mal, que chega na gente que está buscando ser melhor, deveria parar. Ainda que eu entendo, você muitas vezes não para. O nosso ímpeto é reagir. E é reagir com a mesma força, violência, lhe devolvendo o mesmo elemento ali. Né? E também sabe, né, Marcelo, que a gente... Ninguém nasce na família errada. Todos nascemos no local, na família, no bairro, no país, né, ali na sua comunidade. E não é por acaso, né? A gente tem ali... Acho que as interferências, né, o meio que a gente sobrevive também ajuda, ou, né, para melhor ou pior, né? Com acontece certeza. Isso também, né? Agora é uma prova violenta. Com certeza. Né? A gente tem que se colocar no lugar do outro. A gente fala assim, poxa, a pessoa mora lá na favela, no meio, né, da violência, com maus exemplos do seu lado diariamente, até, né, pela família. Para essa pessoa sobreviver a isso, ela precisa ter uma fibra, um caráter, um olhar retilíneo no bem, para que ela consiga sobreviver. Então, a gente está vivendo hoje numa sociedade onde você tem a mídia que mostra você que você é feliz indo para Santorini, na Grécia. A viagem para Santorini, mostra aquelas ilhas, aqueles lugares maneiros. Você não tem dinheiro para ir para Grussaí. Pro Sesc. Você não consegue juntar dinheiro para passar um final de semana. Você mora numa cidade de turismo. Nós que moramos em Cabo Frio e vivemos na região dos lagos. Muitas dessas pessoas não conseguem usufruir
Nada. Não consegue comer um lanche, uma pizza na beira da praia que o cara viaja 1.500 quilômetros para vir comer. Não consegue se hospedar num hotelzinho simples para poder passar um final de semana com a sua família. Não consegue alugar um barquinho para dar uma volta que tem fila com as pessoas de fora. Aí você fala, mas você tem que ser maior do que isso. A gente volta àquilo que o Marcos falou inicialmente. Se você tiver algo dentro de você mal resolvido, de criminalidade, de equívocos, a obsessão começa. Você está vendo? Você mora, mas não usufrui. Você vive e não tem. Você é um besta. Você não consegue pagar R$50 para dar uma volta de barco. Não consegue levar a sua família. Você tem que dar um jeito nisso. Agora que você ganha seus R$ 998 de salário por mês com 5 filhos, qual é o jeito? É verdade. O jeito é providenciar recursos escusos para que isso seja resolvido. E aí as questões vão mexendo com a origem. Então é por isso que a sociedade precisa se mover para ajudar as pessoas a, com a benevolência, a indulgência e o perdão, assim surgirem do mal que lhes rodeia. E fazer diferente disso, né? Com certeza. Nós vamos passar um apoio cultural rapidinho aqui, só para o Marcelo tomar uma água aqui e voltamos já já. É rapidinho. A esperança de um mundo melhor é que sou seareiro do bem, semeando com o Mestre Jesus semente de paz e de luz, pois na certeza, Senhor, de que estás junto a mim, e de cultivar as flores deste teu jardim. Na certeza, Senhor, de que estás junto a mim, e de cultivar as flores deste teu jardim. Zé Marco da Laje, como a melhor fábrica de laje do Jardim Esperança. Rua Ernesto de Melo, número 80, Rua da Max Bom. 3 de abril de 1923. 3 de abril de 2019. Centro Espírita Trabalhadores de Jesus. 96 anos de fundação. Parabéns, CTJ. Parabéns, Trabalhadores de Jesus. No dia 3 de abril de 1923, na cidade de Cabo Frio, Joaquim Carvalho de Santana, Antônio de Oliveira Gama, José Cupertino Santana, Pedro Guedes Alconforado e José Moreira de Loyola reuniram-se numa casa que, segundo contam, apresentava-se em mau estado e conduziram, assim, a primeira reunião espírita. Estava então fundado o Centro Espírita Trabalhadores de Jesus. E a luta estava só começando. Este templo de amor e de paz, que ao despertar de um novo homem nos induz. Te conclama, irmão, de última hora, a ingressar nesta seara de luz. Te conclama, irmão,
de última hora é agora, a ser mais um dos trabalhadores de Jesus. Você anda procurando óculos de qualidade, estilo e preço baixo? A loja certa para você chegou em Cabo Frio. Óticas Triunfo. Venha conhecer os melhores produtos do mercado. Preços imbatíveis e um atendimento nota 10. Agende seu exame de vista com a gente. Pagamento facilitado. Óticas Triunfo. Veja o melhor. Ok, nós voltamos do nosso apoio cultural. Então, o Marcelo, tudo que você já falou para a gente aí, então, o que você está dizendo, então, que o criminoso ele tem que enfrentar a justiça divina e a justiça humana. Isso aí é fato. Não tem? Tem que passar por isso, tem que arcar com as consequências dos seus atos. Então, isso não seria uma falta de amor, de caridade, a gente apontar assim um erro do outro? Chegar assim para o Marco, Marcos, você fez isso e isso, ou... Você é um criminoso, você não vale nada. Isso aí também não seria. Isso aí nem é um. Olha, é desumano. Olha, existe. Uma ocasião nós tivemos uma atividade sobre escravidão. Estudo sobre escravidão. Acho até que nós falamos aqui uma ocasião sobre escravidão. E numa ocasião que nós fizemos essa abordagem, nós vimos que as pessoas que ficam moralmente escravizadas à outra. Eu erro. E você erra, e aí sempre que eu vou falar sobre o seu erro, você me lembra do meu. Uhum. E aí nós ficamos sempre aprisionados um no erro do outro. Então é mais ou menos assim, o pai que fuma, quando o filho aparece em casa com um cigarro, ele diz assim, eu não posso falar nada porque eu fumo. Não, você pode falar sim. Não é porque você gera um equívoco na sua vida, que você vai querer que aquele que você ama passe pelo mesmo erro, pelo mesmo equívoco. Né? Então, com relação a esse elemento de apontar o equívoco alheio, de apontar o crime, se me permita, eu vou ler uma pergunta e uma resposta que está em O Evangelho Segundo o Espiritismo, no capítulo Bem-aventurados Misericordiosos, a pergunta que Allan Kardec faz e o Espírito São Luís responde falando Sim. sobre o crime. Ele diz o seguinte, Allan Kardec, haverá algum momento que se convenha, desvende o mal de outrem? Ou seja, há alguma hora que seria lícito nós apontarmos o erro alheio, que seria certo nós apontarmos, porque nós passamos a vida inteira dentro da casa espírita ouvindo assim, não podemos criticar, não podemos julgar, não podemos apontar. Mas isso tem que ter um equilíbrio, principalmente, para que isso não vire omissão sobre o crime alheio. O cara é um estuprador, semanalmente ele estupra uma pessoa, você sabe que ele é o estuprador, você tem ciência que ele está realizando semanalmente aquele crime, você conhece o perfil do crime, mas porque você não deve julgar, porque você deve exercer a caridade, você se omite e ele vai repetidas é vezes. Aí você está tendo caridade, aspas, com o criminoso, mas não está tendo caridade com a vítima. Verdade. Ou com as vítimas. Então, São Luís vai responder a seguinte, Allan Kardec. É muito delicada esta questão. E para resolvê-la, necessário se torna apelar para a caridade bem compreendida. A caridade bem compreendida. O BIP, a benevolência, a indulgência e o perdão. Se as imperfeições de uma pessoa só a ela prejudicam, nenhuma utilidade haverá nunca em divulgá-la. Ou seja, se aquilo que eu faço de mal só faço a mim, Sim. se eu só lesiono a mim,
se eu só gero problemas para mim, de que adianta eu revelar isso para a sociedade? Se, porém, podem acarretar prejuízos a terceiros, deve-se atender à preferência ao interesse do maior número. São Luís, aí para as pessoas que dizem assim, vocês têm que parar de fazer crítica a A, B ou C. Em primeiro lugar, a crítica que você faz é alguém que está fazendo mal só a ele, ou a crítica que você faz é alguém que está lesionando uma sociedade, que está gerando um problema social. Então você tem que pensar no público maior. Segundo as circunstâncias, desmascarar a hipocrisia e a mentira pode constituir um dever. São Luís responde, desmascarar a hipocrisia e a mentira é um dever, pois mais vale que um homem seja derrubado, que caia um homem, do que virem muitos a ser suas vítimas. Em tal caso, deve-se pesar a soma das vantagens e dos inconvenientes. São Luís responde isso a Kardec em 1860. Em 1860. Então ele vai dizer o seguinte, quando você vai fazer a crítica, o primeiro elemento é, você está fazendo a crítica a uma pessoa que o equívoco que ela está cometendo diz respeito só a ela, qual é a função dessa crítica? Nenhuma. Agora, quando você tece uma crítica, tece uma reflexão, aponta um equívoco onde um indivíduo que está numa posição de criar uma interferência em muitas pessoas, na vida de muitas pessoas, se você silenciar diante dessa possibilidade, se você se calar diante disso, você passa imediatamente a ser corresponsável por omissão. Sim. Ao equívoco do outro. Pode. Então, você sabe que na sua vizinhança tem uma boca de fumo. Obviamente, todo mundo tem muito medo. Tem uma pessoa que comete pequenos furtos, que comete pequenos delitos, que rouba, que faz tráfico. E aquilo ali está acontecendo do seu lado e você não busca um caminho para trabalhar essa violência, para fazer nada, você simplesmente se omite nessa situação. É um processo complexo. A partir do momento em que nós silenciamos em nome da caridade e do amor, ou por omissão ou por covardia, porque também é a questão da covardia. As pessoas se acovardam em levantar o crime. É verdade. Que o indivíduo está ali realizando e disse que isso é amor ao próximo. A quem? Que próximo? Não é? É mais ou menos assim, o expositor vai na casa espírita, faz uma palestra e tem 50 pessoas assistindo, em determinado instante o expositor faz uma consideração errônea, equivocada, comete um equívoco doutrinário. Uma pessoa vai, que sabe que aquilo é um equívoco, se levanta e diz assim, meu filho, senhor, o Marcelo, vamos supor que seja eu esse expositor, o Marcelo, você acabou de falar um equívoco. Pedir que você corrigisse isso. Quando acaba a reunião, o dirigente fala, por exemplo, você cometeu uma falta de caridade com o expositor. É, eu cometi uma falta de caridade com o expositor, mas se eu me calasse, eu cometeria uma falta de caridade com 50 pessoas que estão ouvindo aquilo ali, estão ouvindo um equívoco. É. Então, assim, é preciso que essa questão de apontar o erro, apontar o equívoco, ela tenha que ser pensada bastante sobre qual o seu fim. Sobre qual o seu elemento fim? Primeiro eu quero me exibir, eu quero aparecer, eu quero dizer quanto eu sou esperto, quanto eu sou inteligente e observo o seu equívoco. Não, eu quero simplesmente olhar e dizer que aquele equívoco que fulano está realizando, que Beltrano está cometendo, atinge uma massa. E que não, alguém precisa dizer isso para que o mal não avance como uma onda. Com certeza. Né? Então, assim, São Luís vem reafirmar a nossa necessidade de nos posicionar ante o crime, ante o erro, ante aquilo que faz um mal social, porque senão nós vamos estar acreditando que ser caridoso é ser omisso, é se acovardar, é fingir que nada está acontecendo em nome de Jesus. É. E o próprio mestre nunca fez isso. Sempre chegou e disse, raça incrédula e adúltera,
Até quando vos sofrereis? Até quando vou estar convosco? Chamava atenção. Uns vendilhões do templo, que estavam no lugar errado, ele repreende as pessoas lá dentro. Jesus, que era o grande mestre, ficasse na porta do templo assim, ah, coitados, vamos entender, eles têm família, eles precisam levar o sustento para casa, deixa eles usarem o templo como eles quiserem. Não, ele vai lá e age. Com caridade, com bip, com benevolência, com indulgência, com perdão, mas ele age. E isso é importante a gente ter em mente, né? É sobre isso. Marcelo, eu estou me lembrando de uma reportagem que eu vi essa semana. Um ex-presidente de um país aí, da América do Sul, ele ao longo do exercício do poder, ele cometeu mais de 3 mil estupros de criança. E ele não foi punido por isso. Quando um criminoso no nosso dia a dia morre, impune, ele é punido fatalmente no mundo espiritual? Com certeza, pela sua própria consciência. Ele não ficará impune da sua consciência. Todas as pessoas que cometem crimes têm esses crimes registrados na sua consciência. Ainda que na vida material nós possamos disfarçar esses crimes, ocultando eles pelo poder, pelo dinheiro, pelas influências sociais, pela rede de silêncio que se faz ao redor, porque também há uma rede de silêncio ao redor, as pessoas são acobertadas no seu crime, porque a ocupação de funções que eles têm, de poderio econômico que eles têm, favorece uma rede de silêncio ao redor. Quando nós desencarnarmos, essa rede será desmontada. O poder ficará na terra. É você com os você. Os recursos ficarão na terra. E o crime vai voltar. Não porque Deus está te julgando. Porque o tribunal da sua consciência, ele vai te julgar. Deus não te julgará. Sim, com não, certeza. Não haverão anjos te julgando. É a sua própria consciência que fará isso. Então, ninguém está isento de ter que responder por aquilo que faz, por aquilo que realiza. Isso é uma coisa muito séria, porque a gente fala muito assim, ah, a justiça divina é verdade. Aquilo que não se ajusta na terra, se ajustará no mundo invisível e será de maneira implacável. Haverá BIP, benevolência, indulgência e perdão, mas haverá necessidade de culpa, remorso e reparação. Sim. Arrependimento, reparação. É. Você vai ter que passar por aquilo. Afinal de contas, ninguém avança sem mérito. Ninguém pode ascender a uma esfera superior carregando sobre si o peso do demérito de vários equívocos perpetrados contra pessoas. É verdade. Não pode. Você vai ter que arcar com essa resposta e arcar com essa situação ali. E no caso do criminoso ser punido aqui na Terra, ser pego e punido, qual é o sentimento que deve prevalecer nesse caso? Olha, satisfação? Olha, o que nos move é sempre o amor. Ou melhor, o que deveria nos mover é sempre o amor. E isso é outro paradoxo. Isso é outro elemento paradoxal. Porque amar ao criminoso, exercer com ele benevolência, indulgência, perdão, que dá forma à caridade, é um sentimento complexo. Na verdade, o que nós vemos muito hoje ligado à justiça com os criminosos, a justiça que se aplica ao criminoso não é a questão de justiça, é a questão de vingança. É isso, né? Aí você não está querendo que a pessoa seja recuperada. Você está devolvendo à pessoa o mesmo que essa pessoa te deu. Então, se essa pessoa tirou um filho seu, tirou um ente querido seu, você quer que ela apodreça na cadeia. E nós assistimos muito isso hoje, como isso mexe com a gente, né? De repente aparece no noticiário assim, fulana de tal, que matou os seus pais para ficar com a sua herança. Verdade. Está agora chegando, segundo a justiça humana, segundo aquilo que a lei humana promove, ela passa a ter direito de regime semiaberto. Há 15 dias nós assistimos um senhor que foi responsabilizado pela morte de seu filho, uma criança, foi um crime
que gerou uma comoção nacional. Isso. E que agora ele está cumprindo o regime semiaberto. Ou seja, segundo a lei humana, que eu não vou questionar se está certo ou se está errado, estou dizendo o seguinte, segundo a justiça humana, ele está no direito de ter o regime semiaberto. Aí a gente vê a internet explodir assim, isso é absurdo! Isso não está correto! Ele tem que apodrecer na cadeia. Então, na verdade... Isso é correto, pessoas... porque não é... Porque não é ele, não, nem um filho seu, então, veja, não parente seu. O outro pode, então, o dele não. Aí, veja, a lei tem só que ser cumprida. Nós estamos, pelo amor de Deus, você que está nos assistindo, não entra na minha rede social depois para me atacar, me agredir, não. Mas nós, o que nós estamos abordando aqui, a questão é o seguinte. A justiça humana, o Código Penal Brasileiro, é isso aí, ué, diz que, independente do que ele tenha feito naquele momento, aquilo que ele cumpriu sua pena, ele tem o direito agora de sair. Ninguém apresenta para ele o BIP. É. A benevolência, a indulgência e o perdão. É verdade. Ninguém vai dizer para ele assim, não, nós vamos dar a ele agora uma chance de demonstrar à sociedade que ele pode ser um novo homem. Nós vamos dar agora a ele o direito de ouvir as questões loucas, emocionais, obsessivas, psicológicas que ele viveu para tentar ajudar. E vamos oferecer ele o perdão para o recomeço da vida. Então, veja bem, que as pessoas elas não buscam a justiça, elas buscam a vingança. Então, quando você me fala qual o sentimento que nos move para a justiça, para encontrar que a regra se cumpra, nós temos que nos perguntar se o que nos move é que a justiça se faça ou que a vingança se dê. Quando você quer vingança, o sentimento nunca é bom. O sentimento nunca é bacana. É verdade. Né? O sentimento nunca é legal. E, então, você quer que algo tão ruim quanto aquela pessoa te fez aconteça na vida dela. E que ela possa sofrer o que ela fez você sofrer. Que ela possa sofrer o que você, que ela fez a sua família sofrer. E isso não é um ato de amor. O amor cristão, o amor altruísta, o amor que exerce a caridade, que todo dia alguém lembra a gente que a gente precisa exercer. Na minha rede social, todo dia alguém fala para mim assim, você tem que ter caridade com as coisas que você escreve aí. Mas a gente tem que ter caridade com o direito do outro recomeçar. Isso é uma coisa que a gente precisa ter, né? Experimentar e vivenciar. É, e a gente não pode esquecer, isso é um fato, né? Que as leis humanas, elas não são perfeitas. Meu passo. Perfeitas são as leis divinas. Então, por mais isso que você falou, ele tem direito ao semiaberto. É a lei humana. Isso não isenta de ter que... As questões, inclusive, as questões da ele terá direito diante da lei de Deus de sua redenção. Sim. Ele, quando desencarnar, não vai ser lançado ao fogo eterno para ficar lá crepitando em cima da pedra mármore, aquela chapa de churrasco, vira o homem para cá, vira o homem para lá, vira a mulher para lá, vira aquela menina loura para cá, vira o moço para cá, vira... Ele, em algum instante ele vai recomeçar. Ele vai, ganhar outra identidade humana, vai ganhar outra... Ele vai ter que se ajustar com a lei. Vai reencarnar sob outro gênero e vai se recomeçar a vida. Como sabe? É que é isso? Perante a lei de vidas, como é que ele vai fazer, se ajustar lá? É assim, chega lá e... Não, ele, em primeiro lugar... Tem que se arrepender. Olha, a justiça divina se começa a manifestar na consciência. Ninguém vai para uma cela, ninguém vai para uma jaula. Não existe no mundo invisível essas questões de cela e de jaula. A cela que você vai é a cela que o seu pensamento te joga. Mas não é um processo divino. Não é Deus que te lança naquela região infernal que você vive para que a mão de Deus é pesada. A gente ouve muito assim hoje, assim, não tem problema não. Deus pega ele lá na frente. É verdade. Né? As pessoas jogam muito sobre os ombros divinos. A justiça de Deus. É porque, né, a lei divina está na sua consciência. Na sua consciência. Então, o que acontece? Isso. O sujeito desencarnou, ele cometeu todos os crimes. A justiça humana se fez, ele foi lá. Mas aquilo ali não foi suficiente para a sua redenção comigo, consigo próprio, e não foi suficiente para a sua redenção com o objeto do seu crime. Ele vai chegar no mundo invisível, no mundo espiritual, e vai ter que se ver com a sua consciência. Com certeza. E vai ter que se ver com a sua consciência. Nós... Um dos grandes baluartes do cristianismo foi responsável por um assassinato. O apóstolo Paulo de Tarso manda executar o irmão de sua noiva, Abigail, Estevão. Porque Saulo manda executar porque ele acreditava que Estevão era uma voz subversiva
que falava contra o sinédrio judaico em nome de Jesus. Mas na casa do caminho. Ele ia lá escutar. Ele ia lá escutar e tinha ódio da... É verdade. Da... Saulo de Tarso é o mandante da execução. Apedrejado. Atribuindo-se à lei, ele se serve de uma lei que o amparava, mas ele determina a pena de morte daquela pessoa. Alguém tem dúvidas da redenção de Paulo posteriormente? Naquela mesma vida? É verdade. Você naquela mesma... quem lê o livro Paulo Estevão vai descobrir que no final, quando Paulo desencarna, quando Paulo é executado com a decapitação pela espada romana, quem vem recebê-lo é Estevão, a quem ele havia assassinado, sido responsável pela sua morte, Abigail e o Cristo. É São verdade. Os três, quer dizer, a coisa foi resolvida. Mas foi resolvida naquele processo pela própria redenção de Paulo. Então, assim, a gente acredita que Paulo se redima, mas a gente não dá a chance, não acredita que os outros possam se redimir. Isso é uma coisa muito severa, muito séria, né? Então, devo confessar um crime, um pecado. Fiquei revoltado com a liberdade no Dia das Mães, do ano passado, aquela moça que matou os pais. Fiquei revoltado. Então, pequei. Não, não é pecado. Mas é, a gente sente... Porque se a mulher mata o pai e a mãe... Ela não tem direito nunca mais de nada, não, né? Não, ela pode ter o direito, mas no dia dos pais ela não pode ser solta. Ela matou o próximo. Mas isso é a natureza do ser. Porque, na verdade, a gente está pintando uma vingança. E a lei diz. A lei diz. A lei humana. É verdade. E justamente o que a doutrina espírita faz é nos tirar do conforto das regras e nos fazer refletir para além das regras humanas, para além dessas questões, para além destes elementos, não é? Que a coisa não se acaba aqui. Que ela termina que aquela coisa precisa ser pensada. Tem um outro lado. Ponderado. É por isso que, em primeiro lugar, a gente não pode dizer que desta água não beberei. A gente não sabe se vai beber desta água ou não. Em segundo lugar, é fazer ao outro aquilo que nós gostaríamos que, se estivéssemos na situação do outro, o outro fizesse a nós, né? Então, são elementos muito sérios. Isso aí a gente vê muito, mas as pessoas gostam muito, porque é o outro. Mas se fosse um filho seu que tivesse sido beneficiado por essa lei, você ia achar tudo normal. Com certeza. Ah, não, meu filho mereceu e cumpriu. Não, eu estaria morto, porque ele matou os pais. Não, eu estou dizendo o seguinte. Verdade. Não, mas não é isso que eu estou falando. Eu estou falando... Assim, no geral. Você cometeu um crime, você tem direito ali, aquele tempo ali, depois cumpriu um certo tempo. Eu concordo com você, isso. Renato. Se é você ou é um filho teu, não, a lei tem que ser cumprida, tem e tem cumprida. Direito agora. Agora, se é o filho do outro, agora, não, só o outro, outro tem que morrer na cadeia. Não. Tem que ter prisão perpétua. E não é assim. O que eu questiono é o seguinte. É igual para todo mundo. Para que serve a liberdade naquele dia dos pais? Não é para o preso beneficiado visitar os seus pais? Ora, se ela assassinou os pais, ela vai fazer o quê em casa? Foi pra balada, foi fotografada na balada. Tudo então, bem. Então, foi um erro. Na minha opinião, foi um erro. Aí é problema dela, sim, é questão ela tem dela. Sim, isso é um processo. Mas veja só, ainda que nós tenhamos... Faltou bom senso ainda que nós tenhamos uma opinião quanto ao erro da justiça, aquilo, não tenha dúvida, algum artigo judicial dá aquele direito à pessoa. Sim, tá. Então, foi solta, é um processo, porque... é uma revisão. Agora, veja bem, Renato falou hoje sobre a justiça... Que humana, que é muito falha, mas nós temos uma justiça hoje muito mais bem elaborada do que tínhamos há 100 anos atrás. Sim, com certeza. Nós temos é uma evolução, justiça meu muito amigo. Mais... Hoje a gente tem uma justiça que resguarda o idoso, que resguarda a criança. Sim, que resguarda, com certeza. Que não se tinha. Não tinha. Resguarda o especial, oferece de direitos, imputa obrigações. O Brasil é um dos países que tem as melhores leis do mundo. Exatamente. O problema, é cumprir, mas que tem. E é mesmo, as leis do Brasil são perfeitas, só que... Né? A lei penal, né? A lei penal das cadeias da prisão é perfeita, é para recuperar o preso. É para recuperar o preso. Mas só que isso, na verdade, não se recupera nada, né? Não se cumpre. Mas que é perfeita. A lei, quem estudou direito, sabe. A lei realmente é para recuperar. Mas... Marcelo, você falou sobre o criminoso que vai para o plano espiritual, ele é realmente, pela consciência dele, ele tem acerto de contas para fazer. Mas o criminoso que está no plano espiritual tendo o seu acerto de contas, e quando desencarna a vítima dele, como é que é feita a justiça divina, o criminoso com sua vítima? O que é que a justiça divina vai fazer? Aqui, ó, esse, você matou esse, agora, ó,
Faz as pazes aí. Como é que é? O mundo espiritual nos fala que essa perspectiva de vida física, quando há desencarnação, ela se transforma bastante. Aquilo que nós tínhamos como uma grande importância, na desencarnação já não tem mais. É verdade. A liberdade da fisiologia é mais ou menos assim, você está com uma constrição, você está... Você está numa cadeira de rodas e alguém atropelou. Um belo dia, com a desencarnação, a possibilidade de você voltar a andar. Quando você volta a andar, a descoberta que você faz, o que tem à sua frente é tão grande que você não se preocupa em olhar para trás em busca disso daí. Então, a gente tem que começar, em primeiro lugar, a exercer o BIP conosco para não se deixar... ser corrompido pelo crime que nós sofremos. É verdade. Porque se esse crime precisa estar pesando sobre alguém, que pese sobre quem fez. Sim. Porque eu que fui alvo dele, escolhi me livrar dele. Tem que se libertar. Então, com essa questão de eu preciso ver o meu opressor, eu preciso ver aquele que gerou um mal comigo, só vai existir se eu ainda estiver aprisionado no crime. Aí, se não estiver, eu vou embora. Você conhece Rômulo Faraó? Conheço, Rômulo. Ele está dizendo aqui, ó, boa noite. Sempre maravilhoso em suas colocações, Marcelo Turra, foi numa palestra dele em 2009 que descobri minha vocação espiritual. Em 2009... Um abraço, Rômulo. Você está sumido do centro. Pareça, na quarta-feira. Então quer dizer que o criminoso todo, ele vai se redimir? Irá se redimir? Todo ele irá se... E ele precisa. Ele não só irá, como ele precisa. Nós não teremos uma sociedade melhor enquanto essa sociedade for composta de homens que estão ocupando lados. O lado do bom e o lado do mal. Como é que você chega a... gerar uma equalização perfeita numa sociedade? Como é que você consegue gerar uma equalização perfeita numa sociedade quando você divide essa sociedade em ambos os lados? Me explica. É verdade. Tem. Então a gente fala assim, a Terra está muito ruim, ela só vai ficar melhor quando as pessoas começarem a se equivaler. Agora, a equivalência não quer dizer os bons ficarem maus. A equivalência significa os maus melhorarem. Agora, como é que os maus vão melhorar? Como é que o criminoso vai melhorar? Quando aqueles que se dizem bons, Marcos, que é um homem do bem, né? Porque nós somos aprendizes, Renato, você e eu, mas Marcos não. Um homem de bem é outro nível. Então, ele precisa apresentar o BIP para essas pessoas. A gente vai vendo... outro dia assisti um documentário numa emissora de TV sobre uma pastoral carcerária que virou um modelo de prisões onde o criminoso tem a chave. Então, ele é responsável por fechar a sua cela, ele abre a sua cela. Isso daí é um sistema de carceragem que funciona mediante a benevolência, a indulgência e o perdão. Não é porque você gerou um crime que a sua vida é de crime. Isso é um processo complexo. Nós temos que separar o criminoso do crime. E é muito difícil isso. É verdade. Quando você, e sabe quem consegue muito separar o criminoso do crime? Uma mãe. E quando você olha um marginal de alta periculosidade, fala assim, ele assassinou 300 pessoas. Aí quando ele vai se aproximando da mãe dele, ô meu filho, é este olhar, entendeu? Obviamente eu não tenho este olhar materno para o criminoso. Mas é imprescindível que a gente comece a oferecer ao outro. Eu sei que isso é difícil, eu sei que isso não acontece de uma hora para outra. Também não sei se eu vivesse toda uma experiência, se eu conseguiria superar. Mas pelo menos a minha consciência precisa ser preparada que eu não conseguirei redimir o criminoso enquanto eu não acreditar dentro de mim, não que ele, mas que todos os homens têm o direito ao recomeço. Que todos os homens precisam ser ouvidos na fonte de origem dos seus crimes, dos seus equívocos. Que todos os homens precisarão que, em determinado instante, nós tenhamos que fazer um esforço para deixar para lá as marcas que o crime dele deixou na nossa vida.
É verdade. É por isso que você não muda a sociedade. Porque a sociedade está entre o certo e o errado, entre quem faz o certo e quem faz o errado, quem comete o crime, quem é bonzinho. E numa luta injusta, numa luta que não acaba. E nós estamos querendo aumentar a construção de penitenciária, aumentar a construção de coisas, ao invés de aumentar a divagação, a sessão de amor, a sessão de fraternidade, de educação, de renovação. É, eu lembrei agora daquele caso do Roberto Carlos, aqui contador de histórias, um dos maiores contadores de história do mundo brasileiro. Lembra da história dele? Que ele era da FUNABEM, pequenininho, fugiu para mais de 30 vezes da FUNABEM e ele foi pego, né, resgatado por uma francesa. Você viu esse filme? É. Lindo esse filme. Foi adotado. Depois ele volta para o Brasil. Voltou para o Brasil e está aí fazendo um trabalho maravilhoso no Brasil, no mundo inteiro, contando história, um dos maiores contadores de história do Brasil e do mundo. Ele maltratava a mulher que adotou essa ele. Francesa, fazia, né, fazia. E ela com o amor dela. Na casa dele, tocava o horror da casa dela, e era com carinho, com todo jeito, com todo amor, né, conseguiu ir acalmando ele, ele vendo que ele podia, ser melhor. Ela mostrou para ele que ele podia ser. E levou ele para a França, lá, ele recebeu educação lá, estudou e está aí no Brasil contando a história dele aí, dos maiores contadores de história do mundo. E se ela tivesse feito isso com ele? Mostrou negado que realmente a ele tivesse negado esse negado que se a ele a benevolência, negado a ele a indulgência. E muito amor. Negado a ele o perdão. Muito perdão, muito amor, que ela teve muita paciência com Olha, ele. Olha, nós somos seres humanos que experimentamos todos os dias o bip de Jesus. Verdade. A benevolência, a indulgência, o perdão. A gente vê isso no momento final, quando Jesus está morrendo. As suas últimas palavras são: Pai, perdoa, porque eles não sabem o que fazem. Ele está ali nos isentando, tentando nos isentar daquilo que nós cometemos, do crime que nós cometemos. Então, isso é um exercício. Porque aquela coisa assim, eu não faço isso. Mas se você não começar a praticar, ou não começar pelo menos a pensar sobre, você não chegará nunca a um exercício final em relação a isso. Deixa eu ver aqui. Tem uma pergunta aqui, ô Marcelo. É um direito do homem se privar de auxiliar a um criminoso? Eu posso... Bom, o cara é criminoso, eu não vou ajudar esse cara em nada. Eu posso fazer isso? Isso é uma coisa muito interessante, né? Porque é o momento nosso de Pilatos. Né? Lavar as mãos. Lavar as minhas mãos. Nada para fazer. Os outros que querem que seja assim, eu lavo as minhas mãos, né? Aí a gente estava pensando sobre quanta coisa pode acontecer na hora final, né? Quanta transformação. E, em segundo lugar, nós começamos a pensar que a dedicação ao bem, ela é cega. Né? Dedicação ao bem não é uma prática que tem endereço certo. Quem se dedica ao bem, se dedica ao bem. E quem se dedica ao bem, se dedica a quem é bom e se dedica a quem não é bom. Com certeza. Quem se dedica ao bem, se dedica a quem faz certo, como também se dedica a quem faz errado. Quem se dedica ao bem, se dedica ao companheiro de caminhada, como se dedica àquele que quer te tirar do caminho. Quem se dedica ao bem, quem busca o bem, vai ser cego na sua prática de amor. O homem tem o direito de não querer levar o bem a quem é mal? Ele tem esse direito, sim. É um direito inalienável do seu livre-arbítrio. Porém, quando você começa a escolher quem será o merecedor dos seus beneplácidos, quem será o merecedor do seu sorriso, quem será o merecedor do seu pedaço de pão, quem será o merecedor de uma roupa, e isso a gente vê socialmente, né? É, as pessoas, elas dão, elas escolhem para quem vão dar. Na verdade, elas não são cegas no bem. Elas estão de olho bem aberto, dando aquilo, esperando qual retorno vai ter. É muito comum a indignação, né? O cara passa na sua porta com fome, pede lá um pãozinho com manteiga. Aí você vai, o cara está te esperando. Você quer pegar um pãozinho com manteiga? Aí você tem lá um saco
com pãozinho fresquinho, que você comprou pro café da tarde, saco de pão, um pãozinho murcho, duro, de três dias. Para quem é, para quem está com fome, não pode fazer muita escolha do que vai comer. Aí você pega aquele pão de três dias, durinho, esfarela na sua boca, passa aquela margarina. Que abundante. Aquela margarina vagabunda, que parece sebo. Você tem uma manteiguinha lá. Ó, pra quem é um pãozinho, porque pode, é melhor do que nada. Aí você dá. Aí o cara tem paladar. Às vezes não gosta daquilo. Ainda que esteja com fome. Porque não é porque eu tenho fome que eu vou comer azeitona, que eu tenho horror. Eu vou morrer de fome, eu não vou comer azeitona. Eu não gosto de azeitona. O paladar da azeitona, eu vou vomitar azeitona. Né? E a gente não precisa impor esse sadismo ao outro. Se você tem fome, come que eu te dou e acabou. Cadê a caridade? Aí o cara vai, pega aquele pãozinho de quatro dias, de três dias, com aquele sebo que você passou ali, dá uma mordida, depois ele joga fora. Aí você passa ali e fala assim, é por isso que eu não gosto de dar nada, abre aspas, a essa gente. Uhum. Porque você veja bem, a gente dá e olha o que eles fazem. Você comeria aquilo? É verdade. Com prazer, né? Então, são determinados elementos, Renato, que a gente precisa ver que o nosso amor, o nosso beneplácito, o nosso bem tem que ser cego. É verdade. Porque se nós começarmos a escolher quem merece o nosso BIP, quem merece a nossa caridade, quem não merece... Não deixa a tua mão esquerda saber o que a direita faz. O que a direita faz. Então, você simplesmente tem que ser bom. Eu costumo dizer com os meus amigos, né, que eu falo assim, a gente faz uma... crítica, aliás, eu faço, gosto muito de escrever em rede social sobre determinadas personalidades. Aí olha a caridade, eu falo, gente, eu adoraria comer um churrasco com todos eles, adoraria bater um papo e ia rir muito. Porque eu consigo separar que aquele indivíduo pode ser uma pessoa agradável. É verdade. Ainda que tenha um discurso que não me agrade particularmente, mas eu não posso tirar isso. Como já passamos diversas vezes por essas experiências, né? Eu achava que você era uma coisa insuportável porque eu via você fazer essa coisa, mas de repente descobri que não era. Verdade. Então a gente não pode ser cego na prática, a gente precisa ser cego na prática do bem. Se você começar a escolher para quem você vai dar o seu melhor, você não vai dar o seu melhor para realmente quem precisa. Meu amigo, nosso tempo realmente está no finalzinho. Faltam três minutinhos. Ó, Simone Araújo, dando os parabéns, que realmente ela pensava diferente em relação ao criminoso, hoje ela também já está pensando diferente. É, Regina Fonseca, né, contando, nesse caso nós falamos aqui do Roberto Carlos, né, que realmente foi, é um exemplo, né, de como as pessoas podem mudar, como com você certeza. Falou de Paulo, de Tarso. Meu amigo, eu gostaria só agora que você finalizasse o tema que você quer fazer aí, falasse e despedir do nosso público aí. Minha gente, só gostaria de dizer um negócio do final. Quando nós desencarnarmos, vão puxar a nossa ficha corrida no mundo espiritual. Com certeza. E aí, quando puxarem a nossa ficha corrida no mundo espiritual, que os crimes ocultos dessa vida, eu costumo dizer que todo mundo tem um roubo de bala no supermercado, tem uma volta que deu no amiguinho, o apontador que roubou quando era criança, tem um aborto escondido, tem um crime oculto, mas como ninguém sabe, a gente soa de bonzinho. Quando nós desencarnarmos, a nossa ficha vai aparecer e nós vamos pedir a Deus benevolência, indulgência e perdão para com os crimes corporificados do sentimento de verdade. Então, é o seguinte, sejamos alertas ao equívoco. Não façamos silêncio ante os crimes que são perpetrados. Porém, ainda que a gente faça a denúncia, não deixemos o outro a sós. Não tiremos do outro o direito de redenção, o direito de remissão, o direito de recomeço, o direito de ter o seu ajuste de contas. Porque isso que é a caridade com o criminoso. Não é passar a mão na cabeça do mal, mas é dizer que o mal tem o direito, até que se prove o contrário, e ele sempre terá esse direito de recomeçar. A minha gratidão aos companheiros que nos assistiram, a minha gratidão aos companheiros que estão junto conosco aqui, e que Jesus nos guarde e nos abençoe até uma próxima oportunidade. Meu amigo, muito obrigado mais uma vez. Foi muito bom. Muito bom mesmo. Muitas coisas para refletirmos mesmo. Né? Como se, a proposta era essa. Refletirmos sobre os criminosos e entender que, ainda mais como nós, né, sendo espíritas, que acreditamos na reencarnação e sabemos que ninguém tem o direito de julgar ninguém,
de culpar ninguém, muito menos de condenar, porque nós já vivemos outras vidas e de repente nós fizemos coisas piores do que isso que nós estamos vendo aí. Então, temos sim que entender, compreender e que todo mundo é filho de Deus e todo mundo tem a chance, né, de crescer, de melhorar, que é uma lei que realmente ninguém escapa dela, que é a lei do progresso, a lei de evolução. Todos nós um dia seremos anjos. Não tem como não ser isso. Então, temos que ter sim esse carinho, essa benevolência, essa indulgência, o perdão. Foi isso que Jesus nos ensinou. Todo o seu evangelho é do amor, é da caridade, é do perdão, é de se colocar no lugar do outro. Então, Jesus nos deu todo o caminho, ok? Semana que vem nós vamos receber aqui a minha querida amiga Cláudia Alcântara, lá do Céu de Leão Denis, né, e da Milagre, vai falar sobre injúria e violência. E daqui a pouco, às 21 horas, lá na TV Regeneração, esse programa estará sendo passado de novo. Para quem não assistiu, avise as pessoas, entrar em www.tvregeneracao.org.br. Você vai assistir também o programa lá hoje ainda, 9 horas, eu estarei lá postando esse programa lá no site da TV Regeneração. E todos, que todos tenham uma semana maravilhosa, de muita paz, possamos refletir. E até semana que vem com mais um programa Espiritismo em Foco. Até lá!